balanço desse final de semana? Muito bom, fiquei muito feliz. Deu tudo certo, tava muito quente hoje, mas acho que a gente tá no caminho certo e vamos buscar aí pra no Velocitar não faltar esse ritmo. E você teve uma pressão ontem e hoje grande, né? Foi grande mesmo, deu pra segurar alguns, outros não, mas é isso aí. Então, começo do ano, duas vitórias na Esporte, muito feliz.